2 de fevereiro de 2023. Festa da apresentação do Senhor: Luz para iluminar as nações e glória do teu povo Israel. Evangelho de São Lucas, capítulo 2, versículos de 22 a 40 Quando se completaram os dias para a purificação da mãe e do filho, conforme a lei de Moisés, Maria e José levaram Jesus a Jerusalém a fim de apresentá-lo ao Senhor. Conforme está escrito na lei do Senhor, todo primogênito do sexo masculino deve ser consagrado ao Senhor. Foram também oferecer o sacrifício, um par de rolas ou dois pombinhos, como está ordenado na lei do Senhor. Em Jerusalém havia um homem chamado Simeão, o qual era justo e piedoso, e esperava a consolação do povo de Israel. O Espírito Santo estava com ele e lhe havia anunciado que não morreria antes de ver o Messias que vem do Senhor. Movido pelo Espírito, Simeão veio ao templo. Quando os pais trouxeram o menino Jesus para cumprir o que a lei ordenava, Simeão tomou o menino nos braços e bendisse a Deus. Agora, Senhor, conforme a tua promessa, podes deixar teu servo partir em paz, porque meus olhos viram a tua salvação, que preparaste diante de todos os povos. Luz para iluminar as nações e glória do teu povo Israel. O pai e a mãe de Jesus estavam admirados com o que diziam a respeito dele. Simeão os abençoou e disse a Maria, a mãe de Jesus: Este menino vai ser causa tanto de queda como de reerguimento para muitos em Israel. Ele será um sinal de contradição. Assim serão revelados os pensamentos de muitos corações. Quanto a ti, uma espada te traspassará a alma. Havia também uma profetisa chamada Ana, filha de Fanuel, da tribo de Acer. Era de idade muito avançada. Quando jovem, tinha sido casada e vivera sete anos com o marido. Depois ficara viúva, e agora já estava com oitenta e quatro anos. Não saía do templo, dia e noite servindo a Deus com jejuns e orações. Ana chegou nesse momento e pôs-se a louvar a Deus e a falar do menino a todos os que esperavam a libertação de Jerusalém. Depois de cumprirem tudo, conforme a lei do Senhor, voltaram a Galiléia para Nazaré, sua cidade. O menino crescia e tornava-se forte, cheio de sabedoria, e a graça de Deus estava com ele. Escutaremos uma meditação escrita pelo irmão Elias, narrada por Felipe, e acompanhadas por cantos de Arpadei. Todas as noites, quando monges e pessoas consagradas rezam as completas, ressoa o cântico que dimitis, que exclama as mesmas palavras que o velho Simeão proferiu no templo em Jerusalém, quando tomou Jesus em seus braços. Que alegria para o justo e piedoso Simeão, que esperava a consolação de Israel e que naquele momento, graças ao que o Espírito lhe revelou, foi capaz de reconhecer no menino Jesus o Messias esperado! o seu desejo se cumpriu seus olhos foram capazes de contemplar a salvação pesa-me o coração quando leio estas palavras quantos de seus irmãos na fé judaica ainda não chegaram a esse conhecimento decisivo falta-lhes a luz para reconhecer que a consolação de israel é nada mais nada menos do que esta criança que Simeão tomou em seus braços enquanto exclamava estas palavras maravilhosas? Agora, Senhor, conforme a tua promessa, podes deixar teu servo partir em paz, porque meus olhos viram a tua salvação, que preparaste diante de todos os povos, luz para iluminar as nações e glória do teu povo Israel. O poder de reconhecer o menino que Maria e Jesus levaram ao templo, como sendo aquele que traz a salvação a todos os povos, é um dom do Espírito Santo. Qualquer pessoa que venha seguindo estas meditações diárias por algum tempo, saberá que a iluminação de Israel é uma intenção muito importante para mim. Não só é importante para os próprios judeus. Mas para o mundo inteiro, e para a Igreja será um ganho sem igual quando finalmente o primogênito Israel, depois de uma tão longa viagem e de tantos séculos numa terra estrangeira, chegar à casa. E esta morada não é, em primeira instância, o Estado de Israel. Não. Morada, como disse Simeão, é contemplar a salvação que Deus preparou diante de todos os povos. Luz para os gentios e glória para Israel. Em outras palavras, os judeus chegarão a casa no sentido espiritual, quando reconhecerem Jesus como o Filho de Deus. Ele é o Messias para Israel e para todas as nações. Todos sabemos que somente o Espírito Santo pode conceder esse conhecimento, e podemos pedir isso a Ele com fervor e de forma precisa. É um desejo do coração de Deus que todos os homens cheguem ao conhecimento de seu Filho. É também um desejo ardente do apóstolo Paulo que seus irmãos na fé reconheçam o Senhor, como o expressa na carta aos Romanos. Sinto grande pesar, incessante amargura no coração, porque eu mesmo desejaria ser reprovado, separado de Cristo, por amor de meus irmãos, que são do mesmo sangue que eu, segundo a carne. Eles são os israelitas, a eles foram dadas a adoção, a glória, as alianças, a lei, o culto, as promessas e os patriarcas. Deles descende Cristo, segundo a carne, o qual é, sobre todas as coisas, Deus bendito para sempre. Através da nossa oração, também podemos fazer a nossa parte para que a iluminação do povo de Israel aconteça e as promessas se cumpram, pois os dons e o chamado de Deus são irrevogáveis.